Gustavo Silva, sou de Évora e adorei a experiência. Espetáculo. Fala, rapaziada. Denis, moro em Alenquer, experiência top. Recomendo. Boa tarde, meu nome é Lucas, a experiência foi muito boa. Boa tarde, meu nome é Daniel, foi muito bom, sou aqui do Carregado. Vou voltar para repetir. Boa tarde, Mato, sou do Porto Alto, a experiência foi 10. André Aveira, de cima, salvou. Marcelo Oliveira, de Portimão, Algarve, a experiência foi boa e vou retornar. Leonardo Paraíso, sou da Zabuja, super recomendo, foi um espetáculo, epá, vamos vir mais vezes e quem quiser aproveita. Lucas Silva, moro na Castanheira, espetáculo, 100%, vou voltar mais vezes e recomendo também.